Ai, gente, eu tô passando aqui pra falar que eu tô ótimo, tô me recuperando. Tive uns probleminhas essa semana com coluna, mas já fiz procedimento e tô, ó, já tô aí, ó, firme e forte. Mas eu deixei aqui gravado umas coisas com a Nanda, vocês vão ver, vocês vão adorar. Chicote! Ai, você acha que existe curso pra reality? Não, não existe. Mas chega uma galera montada, né? Eles acreditam muito. Eu trouxe pra ela, em sua homenagem, Blogs, ó, um cupcake. Desde a roupa, da criação. Tô torcendo muito pela Rebeca Andrade. E eu tô sabendo que vai ter uma estreante que vai fazer um solo com Raça Negra. Olha que chique! Eu já não sabia disso, mas você tá sabendo mais do que eu, hein? Ai, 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 ai. Gente, o que será que Loba tá aprontando, hein? O que será? Mas antes, tem o Deixa em Off com a Cazé TV. Não esquece, não, que vocês vão tudo lá de olho olhar. E vai ser muito bacana. Ficou muito legal, ficou muito legal. Ficou divertidíssimo. Eu amei ter gravado com eles, tá bom? Beleza? Oi, aqui, tudo bem? como vai? Tudo bem, Beleza, tudo certo, bem? Tudo bem? Beleza? E aí, olhando pra baixo, você olhar pra câmera e dar um grande sorriso. De novo. Gente, vocês viram que legal que eu gravei junto com a Cazé TV? Eu me emocionei, eu chorei, eu lembrei de tudo que eu passei numa Olimpíada. Muito bacana, tá? Se vocês quiserem olhar de novo, entra lá na Cazé TV, tá bom? Não esqueçam. E agora vem aí, eu com a Nanda. Bora que vocês vão adorar! Bora lá! Aqui se entrevistado no meu canal. Tô amando, amiga, e eu nunca participei desses eventos. Aí deu uma tudo é novidade pra mim. Eu achei incrível, muito bem organizado, tudo lindo. Você tá chique até. Antonada, você que tá linda. A minha BBB predileta, olha aqui ela. Obrigada, tá? Muito obrigada. Vamos entrar, vamos entrar. Vamos, gente, vou mostrar tudo pra Nanda, vou mostrar tudo pra ela agora. Senão o chicote come nela. Ah, gente, olha o que eu encontrei aqui, te arrastando. Tem rápido pra me falar comigo, Ananda Vandi! Ah! É a minha loba predileta! Ai, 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 tá tudo bem, meu amor? Ótimo, eu tô muito feliz de estar aqui, você tá muito chique! Ah, chique é você, olha lá, gente, ela é a minha BBB predileta, ela é linda, ela é uma gata, né? E a Alcateia vai me ajudar ou como é que é? Vamos ajudar, sim, vamos aprender bastante com você, porque você é um poço de sabedoria, você tem que ajudar a gente nessa Olimpíada também. Ah, isso! Isso, hoje eu já trouxe a Nanda, sabe pra quê? Pra falar de Olimpíada, eu vou falar de BBB, eu vou começar com ela agora! O que você tá achando? Tá preparada, gata? Vamos lá, tô preparada. Então vamos lá, hein, Nanda? Eu quero saber se você gosta de acompanhar as Olimpíadas e o que mais que te marcou numa Olimpíada? Eu gosto, sim, sempre gostei de acompanhar. Não entendo a profundo, mas eu gosto. E o que me marcou foi a sua, né? De 96, dando chicote lá nas cubanas. O que a gente gosta de fazer, hein, Nanda? Chicote! Ah!
Ai, que linda, que gracinha. Gostou da minha Olimpíada? Ela é demais. Agora vem cá. Pra qual modalidade você está torcendo mais? Me conta. Eu sou muito apaixonada por ginástica artística. Eu acho lindo, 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 lindo. Eu amo as meninas, tudo, desde a roupa, da criação. Tô torcendo muito pela Rebeca Andrade. E eu tô sabendo que vai ter uma estreante que vai fazer um solo com Raça Negra. Olha que chique! Eu já não sabia disso, mas você tá sabendo mais do que eu, hein? Mãe, eu gosto muito das meninas. Ah, mas que gracinha, gente. Ela gosta de ginástica, mas também combina com ela, né? Olha a carinha que ela tem de ginasta. Dá uma olhada. Eu queria botar a minha filha pra fazer. Ah, que bacana. Começar desde pequenininho, né? O que, que você acha, Massa? Tem uma idade, assim, que você acha interessante pra começar? Olha, o importante, Nanda, é começar, sabe? Porque eu, pelo menos, eu comecei com 12 anos. E aí você tem que colocar ela pequenininha, porque ela vai pegando gosto pelo esporte. Olha que bacana. Já vamos providenciar. Isso, providencia rápido pra nossa menininha. Rápido, pra ela já, quem sabe, vai ser uma ginasta. É, eu gosto de apoiar a ideia de que a criança, ela pode ser o que ela quiser. Assim, quando ela começa a tomar gosto por uma atividade e ela acha que pode ser uma ginasta, que pode ser uma medalhista, eu vou falar, vai ser sim, porque a Márcia foi, a Márcia. Isso, isso. Isso, bora! Você vai lá mostrar toda a sua história pra nossa família. Ai, que gracinha, olha lá, olha que linda, é o tia, ai, que lindo, tô muito feliz. Ela é uma graça, gente, essa menina é tudo de melhor que tem. Vamos seguir aqui? Vamos seguindo? Então vamos lá. Mas vamos falar também, né, Nanda, de reality, né? Sabemos bem, né? Sabemos bem que é difícil, que nós duas, né, pastamos, né, nós duas pastamos. Mas ficamos aqui lindas e sobrevivemos, você concorda? Amém, amém. Então, não é porque somos queens. Queen. Lógico, chicote, né? Chicote da galera, chicote! Então me fala um pouquinho do reality, o que, que você achou, o que, que foi mais difícil no confinamento, o que, que você achou, não? É difícil lidar com as emoções, né? Mas sim, eu acho que você também passou isso muito no esporte. Concentrar, entender, o coletivo, todo coletivo já gera essa dificuldade. Isso pra mim foi realmente bastante dificultoso. Lidar com outras pessoas completamente diferentes e ainda tá competindo, né? Isso muito difícil. É difícil lidar realmente nesse... Foi um dos pontos que mais me pegaram. É, Nanda, a mim também, sabe? O que mais me pegou foi um bando de gente que queria saber que era mais do que o outro, queria entender mais do que o outro, que achava que tinha... Como é que chama aquele negócio que fala, Nanda? É curso pra reality. Que isso? Que isso? Você acha que existe curso pra reality? Não existe. Mas chega uma galera montada, né? Eles acreditam muito que tem curso, né? É, o povo acha que faz curso, que estuda antes, que não estuda. Mas na hora, gente, você tem que ser o que você é, o que você tem vontade de fazer. Concorda comigo? Concordo. E ter o seu objetivo acima de tudo, acima da ideia. Você tem que saber o que você quer de verdade e correr atrás dele todos os dias enquanto você estiver confinado. Porque é muito fácil se perder, a mente se perder. Muito difícil. Realmente é muito difícil. Tá num confinamento, é só pra nós mesmos que somos queen, queen, loba e guerreira. Estamos aqui lindas, né? Estamos lindas. Ai, olha que gracinha. Eu tô muito feliz. Ah, eu te adoro. Então vamos continuando, vamos? Então vamos ver. Ai, ai, mas conta, loba, conta aqui. Qual que é o seu maior desafio dentro do confinamento e sendo mãe? Assim que nem eu, você concorda? Porque eu acho que o que me apertou mais foi eu ter deixado o meu Gabriel aqui fora, que a gente não tem ideia como é que tá, como é que ele não tá. E pra você foi assim também, Nanda? Me conta. São dois, né, Marcinha? Eu tenho a Laura e o Marcelo. E o meu Marcelo também tem a idade do Gabriel. E a gente não a gente tem, quando a gente arrisca, eu acho que todo mundo que vai pra um programa, ela tá arriscando tudo ali. E aí você precisa de um suporte, mas não dá pra você estar em dois lugares ao mesmo tempo. A gente precisa tentar se desligar, desgarrar um pouquinho do coração e ir, porque senão não vai funcionar. E foi muito difícil. Porque aí bate um momento de tristeza, aí você volta pra aquele lugar, e aí às vezes dá vontade de desistir, e aí tem que lembrar sempre do seu propósito, realmente foi bem apertado, assim, meu coração ficou muito apertado. Quando eu vi a Laura no vídeo do anjo, foi tão importante pra mim que eu saí sem me despedir da minha filha, que ela tava na semana do pai, é guarda compartilhada, então eu não tive como encontrar com ela, e eu fui de surpresa pro programa. E eu fiquei muito tempo pra ganhar a primeira prova, pra poder conseguir ver a minha filha. E nossa, mas também deu um gás. Ter visto também deu um gás. E aí... Deu um gás porque você viu que ela tava bem, concorda? Foi, exatamente. Já no meu, minha filha, não pude ver ninguém. Nada, não vi, né? Nada. Eu não tinha ideia se o Gabriel tava bem, se ele não tava. Mas graças a Deus estamos aqui e sobrevivemos ao reality. Eu e Nanda, não sobrevivemos. Sobrevivemos. Ai, foi mal, hein? Foi mal.
Então vamos seguindo aqui, gente, vamos seguindo. Vamos lá, Nanda. Mas voltando para as Olimpíadas, vamos lá, gata. Qual seria a sua modalidade se você tivesse nas Olimpíadas? O que, que você queria? O que, que você acha que combina com você? Com certeza eu ia fazer a ginástica artística, porque eu amo, eu sou apaixonada pelas meninas, os colãs, a moda, os brilhos, os saltos, a música, as performances, porque tem performance, né? Não, mas é a cara dela, né, gente? A performance é a cara dela, da Loba. Dá uma olhada na performance da Loba. Olha como é que ela tá linda. Filma aqui, filma. Dá uma olhadinha na minha Loba. Olha só, ela tem ou não tem cara de ginasta? Bora, coloca aí, eu quero ver vocês dando palpite. O que, que vocês acham, se a Loba tem ou não tem jeitinho pra ginástica? Ah, eu acredito que eu tenho. E aceito palpites e dicas e incentivo. De repente a gente conhece algumas das meninas da seleção. Vamos tentar marcar um match desse? Vamos, é lógico. Uma aula pra gente, uma aula experimental. Vamos, olha aí, gente. A hérnia, a minha não tá em dia. A cena da minha hérnia tá horrível, horrível. Uma porcaria. Também não garanto muito, mas aí vamos nós dois tentar. Nós vamos, porque Queen tenta com hérnia arrebentada, com hérnia em pé, com hérnia de qualquer jeito. A gente vai tentando, colega. Mas então vamos lá. A gente com o colã todo de brilho. Imagina! Muito Queen. Nós duas somos mães, né? Você já sabe que a gente é mãe e guerreira. Lá pra gente, como a gente tava falando aqui agora mesmo, que foi muito difícil pra gente o desafio de a gente estar no reality. Mas e essa nova fase, Nanda? Que a gente tem trabalho, a gente tem que fazer as coisas. Como é que você consegue conciliar essas duas coisas? Ainda mais você que tem duas crianças e uma a gente sabe que precisa de mais atenção da mamãe perto. Conta pra gente, conta pro nosso público como é que é isso. Vai na sua cabeça, no seu dia a dia. Ainda tá muito difícil, Marcinha, porque estar aqui vai ser sempre da mesma forma como foi ir para o reality. Ainda é uma aposta. Então, estar presenciando os eventos, estar presente em todas as situações, os trabalhos, é uma aposta de futuro, é um investimento para eu ter a segurança que eu precisava. E que eles precisam. Então, exato. A gente faz tudo pelos filhos. É um malabares. De dividir atenção, tempo consigo mesmo, corpo, saúde. Tudo difícil. Trabalho, e interestadual, né? Você vai pra uma cidade, vai pra outra. Muito difícil. É muito. E eles ficam muito carentes. A gente tem que reforçar sempre ligando, mandando mensagem. Mas entender que tudo isso tem um propósito. E contar com ajuda, né? A gente precisa de ajuda. Não dá pra ir sozinho. Tem que entender. Ajuda da família. É isso mesmo. Ajuda da família. Ajuda das pessoas em quem a gente confia. Porque é muito difícil também a gente deixar o nosso filho na mão de qualquer um, você concorda? Exato, não tem como. Não é mole, não. É só pra gente que é guerreira mesmo. Aí não vai em paz, exato. Vai em paz, a gente é guerreira. Pra gente ir em paz. A gente sabe também que às vezes depende da realidade de cada pessoa. Às vezes não tem nem como, mas vai deixar com quem pode. E aí vai trabalhar com o coração apertado. Isso é tão triste na realidade da mulher brasileira. Mas a gente tem que continuar encarando, enfrentando. E a gente entender que isso é uma fase, que é um momento que vai melhorar. E que todo o seu esforço hoje... E até tudo que seus filhos estão passando nesse momento vai passar e vocês ainda vão viver a vitória de vocês. Ô, Nanda, e o que é engraçado, que muita gente acha, porque a gente é famoso, porque a gente tá aqui, né, somos queens, somos lobas, acha que é mole a nossa rotina. Não é mole, é cansativo. Explica, é mole a nossa rotina? Não, é muito difícil, a gente não consegue manter uma dieta, não consegue manter uma alimentação, a gente tá sempre... Eu tava desidratada, eu cheguei já falando, eu preciso de uma água, que eu não consegui beber água, porque é tanta coisa pra fazer ao mesmo tempo e é tanta... Você acorda com o telefone com 1 milhão de coisas pra resolver e tem que estar disponível, tem que estar bem. E a gente tem que dar conta, você concorda? A gente tem que dar conta. Não tem outra opção. Não tem outra opção. Vamos continuando aqui. Um passarinho. Muitos passarinhos por aí. Me contou que você está, olha lá, se aventurando numa dança. Ai. Gente, o que, que será que Loba tá aprontando, hein? Que será? Você conta pra gente que tipo de dança é essa, você tá gostando, você tá curtindo, me conta. Eu comecei a fazer dança contemporânea. Olha, o que, que é isso? Conta pro meu, pra todo mundo lindo, saber. Lindo, são movimentos mais orgânicos, é lindo demais. Então vou levar você fazer ela comigo também. Mas é bacana? É muito gostoso, mas é difícil. Nossa! É um core pesadíssimo. Eu levei um susto quando eu fui fazer a primeira aula. Eu saí assim, ofegante. É mais que um treino enorme. Deus que me livre. É,
mas é lindíssimo os movimentos, os passos, você se conecta, você se interage com todas as dimensões, é lindo demais. E eu sempre tive essa veia mais artística e dramática em mim, eu tenho essa coisa do drama, ainda mais na época que eu era bailarina de performance. Então assim, eu não conseguiria fazer uma dança coreografada e, igual de TikTok, nada contra, mas não é o meu perfil. E aí eu me encontrei nessa contemporânea, porque é muita expressão, muito artístico, você sente cada movimento com amor. É lindo, mas é difícil, eu ainda tô engatinhando ali. Ah, mas estamos muito contentes, tá? A gente tá muito feliz. Ó, então nós vamos lá. Ô, Max, vem cá. Max, eu quero saber que eu trouxe uma lembrancinha pra você, sabe, Nanda? Como você deu uma blogueirinha? Olha, que lembra da Blogs? Lembra da Blogs? Lembra? Ela deve estar morrendo de ciúme agora, que eu tô ganhando um presente seu. Blogs, Blogs, não fica chateada, não. Tá que já eu faço contigo também. Tá, minha Blogs querida, que eu amo. Eu trouxe pra ela, em sua homenagem, Blogs, ó, um cupcake. Lindo! Gente, você gostou? Eu amei. Parece ser chocolate com um ninho. Ah, eu amei. Olha aí, ela gostou. Tá vendo, Blogs? Eu te amo! Beijo! Beijo, Blogs! Beijo. Depois eu mando um pedaço pra você. Olha aí, gente. Olha aí, que beleza. Um beijo. São amigas? Gente, em primeira mão, eu vou contar fofoca. Me conta, tá tudo certo? Tá tudo certo. A gente já trabalhou junto, somos super amigas. Ó, muita coisa pra gente. Muita coisa. Nosso futuro é lindíssimo. Contigo e com Blogs? E você também, meu amor. Eu, você. Gente, vocês estão vendo? Eu, Nanda e Blogs bombando. Foi mal! Beijo! Ai, gente, ai, muito feliz. Esse foi o episódio de hoje. E a gente se vê no próximo, tá? Ó, ó. Amei. Olha aí, minha alcateia! Ah, gente, acabou. Acabou o vídeo. Ó, mas semana que vem tem mais. A partir de hoje, já tô de volta gravando. Tô aí, ó, botando pra quebrar. Mas não esqueçam de inscrever, assinar o sininho, compartilhar, falar pra todo mundo do canal da Fu, tá? Um beijo, até semana que vem! Vocês estão vendo esses vídeos aí na tela passando? Faça favor de assistir tudo. Assiste tudo, tá? Que é tudo da Queen. Assiste rápido. Compartilha, sininho. Faz de tudo. Um beijo, gente. Obrigada!